Look at that thing. Please don't let anybody get hurt. E lá vem ele. É um jumbo da KLM. E lá vem. A Adriana tá lá na janela tirando foto. Lá vem, olha como vem embaixo.
Putain, c'est un gros avion ça. Ouais, gros bleu celui-là. Oh merde, on va se faire bouger. Aïe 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 aïe. Vai virar a turbina bem pra cá. Lá vai. Ça, c'était à fond. Et pas pour tout le monde.